Agora, teve uma entrevista, vou falar agora de uma briga de louras. Ah, já sei qual você vai Você falar. teve um arranca-rabo com a Madonna. Não cheguei a ter. Mas foi perto. Foi perto e, ai, lá vou eu apanhar dos fãs da Madonna novamente. Eu acho a Madonna uma grande artista, eu acho a Madonna uma. Ela descobriu o marketing pessoal muito antes de todo mundo. Acho que isso Isso. tem um valor extraordinário. Ela é uma figura histórica, está aí até hoje. E eu era fã, imensa fã da Madonna, e devo ter confundido a imagem dela com uma brilhante inteligência. Pesquisei muito, consegui aquela entrevista através do André Midani, que na época era um vice-presidente da Warner, lá em Nova York. Procurei o Midani, ele conseguiu. Pela primeira vez, olha, eu entrevistei estadistas à beça, mundo afora. Nenhum jamais pediu um material meu para analisar, para ver se poderia me dar entrevista. Madonna pediu. E eu me lembro de, no trabalho de pesquisa, ter visto um grande artigo de um escritor que eu admiro, jornalista, escritor, que é o Martin Ames, em inglês, e que ele Que falava a fantástico. barbaridade dela, barbaridades dela. Eu falei, nossa, que Martin Ames mais intolerante, por que isso? Que isso? Que raiva dela! E aí depois eu dei toda a razão a Martin Ames. Ela tinha. Quando fui vê-la, ela tinha um extra-ego, era uma coisa assim, que hoje em dia acho até normal, para alguém que subiu, passou de giro, né, e tantas pessoas hoje nesse universo da celebrização mundial, muita gente passa de giro. Mas foi mais do que isso. Eu me decepcionei com ela porque ela não foi inteligente como eu esperava que ela seria. Eu fiz uma entrevista com 49 perguntas. Você sabe que são 49 perguntas? Dá para uma semana de entrevista no Claro. ar. E eu tinha colocações ali importantes, na minha opinião. Por exemplo, eu já tinha entrevistado a Camille Paglia, essa grande intelectual americana. Eu fui a Filadélfia entrevistá-la, depois ela veio a São Paulo, jantou na minha casa e tudo. E a Camille Paglia disse na entrevista dela, porque a Camille saiu um dia falando muito bem da Madonna. E aí eu perguntei, cobrei dela aquela visão que ela tinha da Madonna. Ela falou assim: não, a Madonna já não é mais aquilo. Ela cedeu à publicidade, ela cedeu à propaganda. Ela não é, porque ela considerava a Madonna um símbolo da luta feminina mesmo, uma existência feminina. E eu coloquei isso, inclusive, para a Madonna, né? Como é que você analisa o que a Camille Paglia falou de você, que você teria cedido a fama? Aí ela virou e fez assim, olhou. Isso é só para você ter uma noção de como ela tratou a minha entrevista. Ela virou e fez assim, nada, ela fala isso porque eu não dei entrevista para ela. Entendeu ou não? Ela limitou e ela deu respostas desse naipe para todas as perguntas que eu fiz. Tanto é que 49 perguntas viraram um programa de quase uma hora apenas. E ela tinha uma. Ela levou uns amiguinhos. Oh, muito. E eu me lembro de uma hora dizer, ela estava em crise, porque ela tinha feito 40 anos. E eu falei, você está muito bem, você nunca esteve tão bem, né? Tão bonita, um corpo sensacional. E ela olhou e fez, obrigada. Como se eu estivesse cantando ela, Que sabe? horror. E ela olhou para aqueles amigos que começaram a se divertir ali, às minhas custas. Foi uma coisa meio pavorosa. E a hora que acabou, ela só foi bastante rápida, o que significa que ela é muito esperta, mais do que ser uma pessoa muito inteligente, no bate-bola. Porque ali, você sendo esperta, você acha umas É. respostas rápidas.
O Kissinger, por exemplo, se recusou a responder ao bate-bola. E eu fazia, pelo amor de Deus, faz parte do meu programa, se eu tenho que responder, eu tenho que levar esse bate-bola. E ele fazia, não, não quero, fazer. Não. E ele saindo da sala, ele falou, tá bom, vou fazer. Começou a rir de mim, vou fazer. Começou a fazer, deu três respostas rápidas e falou, não vou fazer. Porque ele percebeu que ali morava o perigo, é o contrário dela. Que ali ela se saiu muito bem, porque ela tinha umas respostas espertas. E a hora que eu saí, a assessora de imprensa dela, muito gentil, uma garota, acho que ela holandesa, ela falou, foi ótimo. Eu falei, não, foi péssimo. Ela falou, você achou por quê? Eu falei, foi péssimo. Ela foi muito blasé com a entrevista. Ela virou, puxou de lado, fez assim, ela é sempre assim, com uma cara muito sofrida. Ela é sempre assim, Marília Gabriela, sempre assim. Enfim, essa foi a minha experiência com ela. Mas eu podia ter jogado a entrevista fora e não ter me submetido ao tribunal a que me submeti, expondo a entrevista, mas eu fiz questão de botar no ar, ainda que ela me maltratasse visivelmente ali no ar, entendeu? Madonna, oh Madonna. What?